Bom, existe uma outra forma de colocar esse documento na internet, eu vou mostrar aqui para vocês, que é criar uma página. Então você clica aqui em publicar na web, tá? E você vai criar uma página na internet que esse documento vai ficar disponível. E você clicando, deixando essa opção alterada, marcada, todas as vezes que se fizer uma alteração, esse documento será alterado também. Então vou clicar em começar a publicar. Então aqui, se tem certeza, ele vai se tornar um documento aberto. E daí aqui ele dá o link do documento, né? Esse é o link do documento. E caso você queira inserir no blog, esse é o código HTML, né? Para quem é um pouquinho mais avançado. Mas vou dar um exemplo aqui. Eu vou copiar esse link, tá? Então eu vou copiar e vou fechar aqui. Então agora eu vou abrir um outro navegador. Deixa eu abrir o Opera aqui. E vou colar aqui essa página. Então ele abriu a página na web, tá? Então você cria uma página na internet, sobre esse assunto.